Sejam muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander com os apoiadores. Esse Mesão de Commander cara, não sei nem o que dizer. Um Mesão que está acontecendo de manhã em uma sexta-feira em um feriado. Galera gosta muito de Commander, é isso. E tem a galera assistindo na Twitch aqui, estamos fazendo esse Mesão ao vivo. Então, se você está assistindo a gente no YouTube, cola lá na Twitch depois para assistir nossos Mesões ao vivo. E estou jogando aqui hoje com três apoiadores do canal. Sejam muito bem-vindos. Vamos começar na ordem aí. Cada um se apresenta e fala um pouquinho sobre o deck. Começando com o nosso camarada Dharma, que tá trazendo novamente esse Kella aí, que ele tá treinando esse Kella aí, né, Dharma? E aí, mano, bom dia. Pois é, então, eu já joguei duas vezes com ele, 100% de derrota. Vamos ver se dessa vez dá a vitória aqui. 100% de derrota. 100% de aproveitamento de derrota. Então, o Kella é basicamente um comandante de auras e equipamentos, né? E tem aventura, então eu posso castar ele das últimas comandos para ver na aventura para tutelar uma aura ou um equipamento. Depois ele vai estar exilado, 4-3, bota ele em jogo. Ele tem double strike e dá mais zero para as outras criaturas para cada hora equipamento. Então, a ideia aqui é botar meio Voltron, de botar os equipamentos nele, falar um pouco contra os bichos. Boa. Ó, e já tirando uma dúvida que provavelmente alguém tem, ou alguém vai ter, até o Matt Zera perguntou aqui. Gente, quando você tem um comandante com aventura igual o Kella, sempre que ele volta pra zona de comando, sempre tem a taxa de reconjurar. Então, ele fizer o Kella e ele voltar pra zona de comando, tanto o próprio Kella, criatura, como o feitiço da aventura vão ser taxados, entendeu? Então, isso aí, quando você tiver comandante com aventura, é assim que funciona. Eu tô vindo com um deck que eu não jogo há muito tempo. É um deck, inclusive, eu queria ter mexido. Acho que é um deck que eu montei há um tempo atrás. Fui mexendo um pouquinho, depois parei. Tô voltando com ele aqui agora, até pra dar uma lembrada, uma boa lembrada nele, né? Que é o deck do Gorogoro e Satoru. É um deck Grixis azul, preto e vermelho, que a ideia é bater com as criaturas no momento que elas entram em campo de batalha. Por quê? Que a habilidade do Gorogoro é, toda vez que uma ou mais criaturas que você controla que entraram no campo de batalha esse turno causam dano de combate ao jogador, eu crio um dragão 5-5 com voar. E aí eu posso pagar 2 e criaturas que eu controlo ganham ímpeto. Então, é um deck que tem ali no começo do jogo a ideia é fazer um setupzinho com, enfim, com bota, com ramp em forma de pedra de mana, comprar bastante cartinha no começo pra fazer um setup, pra ali da metade pro fim conseguir baixar umas criaturas bem caras, né, custo 6, 7, 8, já com ímpeto e já tentando aproveitar dessa habilidade do Gorogoro aí. E com a gente aqui também, com esse belo playmat da Atraxa Phyrexiana, né, Phyrexianizada. Se bem, a Atraxa já é Phyrexiana, Phyrexianizada, né, mas esse playmat aqui, super especial. O Matt Zera vindo de Hackball. Como é que você tá, meu querido? Salve, salve. Tranquilo, cara. Jogar aí com o Hackballzinho pré-montado. Só terei poucas coisas dele no... Ainda não investi tanto nele, mas ele já em si já é uma máquina. Ele por si só já é maravilhoso. Aí tu tá trocando as pecinhas dele ali aos pouquinhos pra poder ir dando uma melhorada, né? Isso. Mas a premissa é descer Tritão e você tá de a porrada. É isso. Boa. Boa. E estamos aqui novamente com o Moisés, nosso querido Moisés, que tá voltando com esse Wise Mothman, que já jogou, né? Tá no pré-con, né, Moisés? Já jogou semana passada ou retrasada, enfim, isso pra galera do YouTube. Foi na segunda. Não, pra galera do YouTube. Pra galera da live foi nessa segunda. Pra galera do YouTube provavelmente tá uns 2, 3 vídeos pra trás. E deck novo, né, de Fallout, tá testando, tá treinando com ele pra jogar o próximo pré-campeonato, é isso? Tô treinando com esse deck pra jogar o próximo pré-campeonato, pra rodar, ver como é que ele funciona direitinho, quais são os melhores caminhos pra ele, boa, pra usar as cartas. Ainda preciso dar uma boa treinada com ele, porque é um deck bom, mas ele pode ser dificilzinho de pilotar. Pode ter. Basicamente, só pra relembrar o rolê dele, ele quando ataca ou entra no campo de batalha, ele dá marcador de radiação para os oponentes.
E quando qualquer jogador milar uma non-land, uma ou mais non-lands, eu dou até um marcador mais um para até X criaturas, onde X é o número de non-lands miladas dessa forma. Boa. E radiação, para explicar para todo mundo, no início da primeira fase principal, a pré-combate, todo mundo vai milar o número de cartas do topo do Grimório igual ao número de marcadores de radiação. Para cada non-land, ele perde um de vida, perde um marcador de radiação. É isso. Boa, deixa eu ver se eu acho que eu tinha separado. Ah, tá aqui, ó. Tinha separado um radzinho aqui, até para ficar contando também, ó. Esse é o token de radiação que os jogadores ganham esse marcador, né? Então, nessa coleção de Fallout agora tem tanto a energia, que também é um marcador que fica nos jogadores, quanto a radiação, que é um marcador novo aqui, ó. No começo da sua fase principal pré-combate, se você tiver qualquer marcadores de rad. É, você mila aquela quantidade e para cada non-land você perde um de vida e perde um head counter também. É isso. Então é Perfeito. isso. Jogadores e decks apresentados, meus queridos. Bom jogo a todo mundo aí. E só fazendo esse disclaimerzinho, né? Pré-campeonato está vindo aí logo após o lançamento de Outlaws ou Os Fora da Leis, né? Aí que tem um nome gigantesco. Essa próxima coleção, teremos o próximo pré-campeonato. O objetivo desse pré-campeonato é a gente bater mais um recorde de inscrição. Vamos colocar uma premiação especial se a gente bater o recorde de inscrição. E para você fazer parte, basta ser apoiador ou apoiadora aí do Diário Planalto. Link tá na descrição. Pra galera do chat na Twitch, exclamação apoia. Vocês ajudam muito o meu trabalho, além de poder participar não só dos torneios, né, do Diário Planalto, mas dos mesões semanais aqui também. Ô Dharma, vambora, meu amigo. Faz a boa aí, ó. Faz a abertura aí O desse. Doudral no retorno aqui? Dá draw, fica à vontade. Se não quiser também, não precisa, mas. Ah, acho que vou O querer. cara começou com seis cartas na mão, acho que ele vai querer, né? Cuidado com a Vai mão ter que. na câmera, cara. Tá, pode É, aparecer. aparece Hã? daí. A sua mão às vezes aparece na. Dá pra ver. Ah, tá. Eu vou baixar aqui um Castle Emberwrath. Ele entra virado. Não sei se tem montanha. Ele vira gerar uma mana vermelha ou pago uma mana incolor vermelha e vira as criaturas ganham mais zero. Boa, boa. Passa. Vou lá então comprar. Holy shit. Eu vou começar com uma Evolving Wildzinha. Eu vou estourar, mas já vou passar já pra. Já Beleza. vou passar já. Dá Só o tô vendo o que trauma que eu vou pegar no turno. aqui. Eu vou. Isso é uma ilha e tô passando. Grau do turno. Ah, tô baixando uma Sunken Hollow, virada, vai pra virada e passo. Nossa senhora, que demora pra escolher o que Vou baixar aqui uma planície, paga 2 manas, baixar uma pedra da mente, passar. e eu 2 horas aqui pra escolher o que eu vou pegar. Ah, mano, eu peguei a montanha, foda-se, é isso. Pedra da Vambora. mente é vida, adicionar uma incolor ou pago um vírus, sacrificar ela e comprar uma carta. Boa. Preda, a preda da mente. Vale aqui. Fazer o famoso 3, 2, 1. Desvirar. Deixa eu só botar aqui pra galera ver em casa. Dá o drawzinho do turno. Jesus Cristo, eu estou aqui. Cara, fazer um salão do Lord Xander. E vou passar. Beleza, draw do turno. Sete ainda na mão. Vou descer mais uma ilha. Vou pagar 2. Fazer um mímico metálico. Escolhendo o tritão. E Boa. pode ir. Toda vez que o Tritão entrar em campo, então ele entra com o marcador mais um, é isso? Isso. Você escolheu um tretão. Tretão. Tritão. Grau do turno. Estou baixando uma Nesting Grounds e passando. Eu passas. É o passage.
Não sei. Mano. Eu vou baixar um talismã da convicção. Cara, aí é o Rampas. Ele vira, gera uma mana aí, ó, viu? Tô falando? Vira, gera uma incolor, ou vira, gera uma vermelha ou uma branca, eu tomo na fuça. E eu vou pagar aqui. E vou castar minha aventura. Vou procurar aqui um equipamento. Ou uma aura. A mão. Esse equipamento que eu estou querendo custa uma mana. Já até sei qual é. Será que você sabe? Pato da Boa. animista. Já joguei duas vezes com você com esse deck aí, né? Pato da animista. Enquanto o Dharma vai procurando, vou responder o Amon aqui que perguntou se eu já joguei algum modo Commander 2v2. Nunca vi ninguém jogar. Mas ouvi falar que existe. Cara, ano passado a gente teve aqui no um pré-campeonato especial o gigante de duas cabeças, né? O 2v2 é o famoso gigante de duas cabeças. A gente fez um pré-campeonato especial no, em outubro do ano passado. Inclusive, tenho que mandar algumas premiações da galera ainda. Mas, cara, já joguei sim, já joguei no GP, nos GPs que tiveram aqui no Brasil, né? 2019, 2018. Eu joguei torneios, né? Paralelos de gigante de duas cabeças, tanto Commander quanto Selado. E, mano, eu acho muito divertido. É algo que todo mundo tinha que ter essa experiência. Tô pensando em fazer no final do ano um torneio também especial aqui, mais um torneiozinho de gigante de duas cabeças no final do ano aqui no Diário Planinauta. Vou pegar aqui o Mask of Memory. Ele. Dois para gastar. Vai Meteu ganhar. louco, falou que ia pegar o bagulho de custo 1, pegou de custo 2, né? Não, eu falei que eu ia ver se custava um. Ele. Errou. Criatura, quando ela causa dano de combate, eu compro duas cartas e descarto uma. Pode ir. Beleza, vamos lá. E o passe? Opa. Eu tô pagando um. É só pra descartar um Ash Burns e procurar uma floresta. Ah, tá bom. É pra minha mão. Beleza. Então, vou comprar aqui. Ai, Deus do céu. Ai, cara. Aí vai ficar difícil, hein? Eu vou. Cara, fazer uma Terra Mórfica Expense aqui. Vou estourar pra buscar uma ilha. E vou aproveitar pagar uma vermelha aqui. Vou fazer um Sol Ring. Então. Eu tô passando, só vou pegar uma ilha e botar em campo de batalha virada. Beleza, um tap, draw do turno, rapaz, você, refúgio do alquimista, ele gera incolor, posso pagar um simic que virar e as mágicas que eu conjurar tem uma vez nesse turno. Boa. Cara, eu vou pagar uma mana azul aqui e fazer a Arauta do Manto das Brumas, ela é um barra 1 imbloqueável. Pelo mímico ela entra com um marcador mais um adicional. E é isso. Tô passante. Vai nem inaugurar a cara de ninguém. Não, tô tranquilo. Tem que Ficou deixar pra de começar a coelho. bater depois que tiver mais seguro. Entendi. Draw do turno. Floresta. E pagando verde. Escamas endurecidas. Bom. Muito bom. Esse aqui é bom. Bom E eu demais. Só passei, passei. Esvirus, Drauzio, vou achar aqui um Tanha. Vou pagar 3 mana. Três.
botar o Kellon. Kellanzinho! Pagar 2 mana. Botar aqui o Mask of Memory. E pagar mais 1 pra equipar ele. E aí. Ele. É 2-2, double strike. Dá mais 1? Não. 2-2, double strike. Quando causa dano de combate, eu compro 2 cartas de Skype. Foi? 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 No passe, eu vou pagar uma preta e 2 aqui. Vou descartar um deserto da glorificada pra comprar uma carta. Vou reciclar o deserto da glorificada. E aí perco um de vida aqui da queimadura de mana. Mentira! Mentira! É, draw! Ah, pelo amor de Deus, Arena! Caraca, velho, não é possível! Oh, tem 5 mana na mesa! É! Né? E mais 5 na minha mão! Ah, é, tá. Porra! Esqueci do contrário da zica. Porra, tem 5 mana na mesa, mais 5 na minha mão. Caralho, cara, velho. Tá boa. Um dia tu vai se convencer que o problema não é o Arena. É. Não, eu já sei que o problema sou eu, cara. É isso. Tá, eu vou pagar. Vou pagar não. Vou fazer um terreno virado aqui, a Cordilheira das Cascatas. Quando ela entra, eu ganho de vida. E, cara, não tem porra nenhuma pra fazer. Então vou fazer meu comandante, deixar esse anel solar de pé aqui. E é isso, rapaziada. Converar uma counter spell incolor. Duas manas incolor a Lula, tá ligado? É. Vou dar um trap então, draw do turno. Cara, maninha verde tá em falta. Tô vendo que outra pessoa vai me odiar. Vou pagar 3. Fazendo. Imperador Mihail II. Eita, eu posso olhar o topo do meu Grimório a qualquer momento e as mágicas de... eu posso conjurar Tritão do topo. E toda vez que eu conjurar uma mágica de Tritão, eu posso pagar 1. E aí, se eu fizer isso, eu crio um Tritãozinho barra 1. Isso é legal. Bom. Muito cara, bom. Eu vou... Deixa eu ver. Pra não dizer que eu não tô fazendo nada, eu vou bater 2 aí no Tigas que tá com uma mais de vida. Humilde. 1, 2. E é isto. Pode ir. Antep. Draw do turno. Vou baixar. Iridescent Bog. Que nos paga 1, gera 2 mana. E aí é o seguinte. Eu vou conjurar uma mágica não da forma que a convenção geral pensaria em conjurar. O bom senso, na verdade. Struggle for Project Privilege. Quando ele entra no campo de batalha, eu escolho Brotherhood ou Enclave. Brotherhood seria a que todo mundo escolheria. Claro, no começo da sua manutenção, cada oponente compra um card e você compra um card para cada card comprado dessa forma. Mas eu vou escolher Enclave. Sempre que um jogador ataca você com uma ou mais criaturas, aquele jogador recebe 2 vezes aquela quantidade de headcounters. Boa. Aí. Tá? E é isso. Passei. O Moisés tá só uhum. fazendo o setupzinho dele ali, só na... Só de boa. Rota. Bom, vou baixar aqui uma montanha. Alô, Dharma? Tá vivo? É um. Eu tô falando, vocês não estão me vendo? Não. Não. Parou, teve uma hora que parou. Hã? Não. Não tava te ouvindo, não. Só ouviu. Vou fazer uma montanha e depois mais nada. Ué, tava falando aqui. Ih, carai. Peraí, bagulho. Tamo ouvindo agora. O Nice Reduction aqui, que deve estar muito forte. Aí ele. Se eu falo muito baixo, pode, tipo, tirar o... Ah, boa, pode crer.
Obrigado, espanhol, pelos 30 meses de apoio. Tamo junto, irmãozinho. É nóis, hein? Tá. Vou fazer o seguinte. Ele é espanhol mesmo? É. Vamos fazer um financiamento Eu coletivo, vou amor, pra botar. gente comprar Wizards. Bora. Eu Meu vou sonho. pagar um. Vou botar mais fulcante aqui. Vou botar no Kellen, pagando dois, mais um aqui. Mas o Clamp é, ele ganha mais um, barra menos um. Sempre que ela. E quando a criatura morreu, eu compro duas cartas. Ok. Isso aí. E aí. Cara, eu não quero ganhar marcador de radiação. E também não quero bater no Thiago, tá com menos vida agora, no boneco. Eu vou visitar o Matizer aí, ó. Tá quanto? Ele tá 3 barra 1, golpe duplo. E se eu posso, por acaso, se eu quiser aqui pagar 3 mana e ele ganha mais um, mais zero. Eu entrei na mente de vocês. Tá. Então, no caso, ele vai bater 6, No momento ele tá batendo 3. É, tá batendo 6, né? né? 6 de comandante. Três não, seis, ele tem golpe duplo. É, seja comandante. Cara, eu vou tomar. Ele vai dar a primeira porrada. Eu vou comprar duas cartas e descartar uma. Descartar aqui uma planilha. Segunda porrada, eu vou comprar duas cartas. Esse cara vai se lascar, ainda bem que eu fiz três cartas. Comprei quatro terrenos, mano. Aí, pô, pensa pro lado positivo, véio. Vai ficar 4 turnos sem comprar terreno. Quer dizer, deixou de comprar terreno 4 turnos seguidos. Ó, eu vou pagar 4 manas aqui e vou baixar esse cara aqui que chama Solitário Mal-Humorado. Ele é 3-3, só que ele tá mais 2 agora por causa do Kellan, então ele tá 5-3. É, sempre que ele sofre dano, ele causa aquela quantidade de dano que ele sofreu a qualquer alvo. Se eu pagar uma mana incolor e uma vermelha, ele ganha mais 2, mais 0 até o fim do turno. E se ninguém castar nenhuma. Ele é lobisomem. Então, se ninguém castar nada, ele vira aqui, vira esse bicho 4-4. Como é que é o nome dele em inglês Sempre. aí? É 3 L's ou 3 I, sei lá. Tempered Loner. Tempered Loner, boa. Tempered. Ai, tu que deu o apelido pra ele de solitário mal-humorado, né? Não, pô, o nome dele em português. Eu escrevi aqui, não. É, o Spelltable não tá ligado nesse apelido dele em Peraí, português, é que é solitário, mal com L, traço humorado. não. Então, eu escrevi solitário e não apareceu. É, aqui eu. Solitário, não escreveu, não apareceu. É o Tá bom, nome? aqui o Il Tempered Loner apareceu, é isso que importa, tá na tela. Tá. E aí, tipo, se ninguém fizer mágica, ele vira um 4-4 que. É, sempre que uma permanente que eu controlo sofre dano, ela causa aquela dano. Então ele divide aquela habilidade com os outros bichos, paga 2 e ganha mais 2, mais 0. E se alguém fizer duas mágicas, vira dia de novo. Então, de agora vai ficar comprando isso à noite ou dia. E estou a passar. Estou usando Poseidon, Saindo. então eu estou usando a Ah, deixa peraí. Não estou a passar ainda, não. e por aí o Tá, quê? estou a passar. Mas estáis ou não estáis a Poseidon, meu amigo? Calma, calma lá. Um salve para Calma todos, lá. um salve para todos os amigos seguidores portugueses. Eu sei que Cadê o. não estou a imitar do jeito que falam em Portugal. Nunca estive em Portugal. Se quiserem me convidar a estar em Portugal para aprender a falar em português. Eu Mas. estarei como correspondente antes de Amsterdã. É verdade, é verdade. Ó, estarei a Correspondente. comprar a do turno. Bela cartinha. Vou fazer mais um terreno, que não temos problemas. Estamos até descartando terrenos. E aí eu vou pagar 6
2, 3, 4, 5, 6. Deixar só o salão do Lord Xander em pé. Eu vou tentar fazer um dragão Avernio atacante. Camisa 11, tá? Isso aqui é estilo Romário. Matador. O dragão Avernio atacante, ou Hellkite Charger, ele é um 5-5 voar e ímpeto. E quando ele ataca, eu posso pagar 7 manas. Se eu fizer isso, eu desviro todas as criaturas atacantes. Depois dessa fase, tem uma fase adicional de combat. But I don't have 7 manas available now. E aí, é o Entras? Sim. Então eu vou pro atacas. E eu vou meter o louco, porque aqui o louco é louco. Eu vou bater com o dragão no Dharma e com o Gorogoro e o Satoru no Moisés. E vou ganhar meus tokens radicais aí. Quantos que eu ganho, ô Moisés? Pois é um pra. Pera. Não, tô já atacando só com o Gorogoro. É, exato. É isso que eu tô vendo. É um ou mais criaturas pra cada jogador. Sempre que o jogador ataca você com uma ou mais criaturas. Você só me atacou com uma, são dois. Tá, beleza. Então ganhei dois marcadores de É duas. radiation. Então são cinco no Moisés, no Dharma, e três no Moisés de comandante. Comandante, E bendito. aí. Tomei. O Arenal Spellteip podia agilizar quando você toma, marcar e ele Já reduzir botar. automaticamente. É imbecil esse jogo. E aí, trigger do nosso amigo Gorogoro e Satoru, fazer um Dragon Flying 5-5 aqui com Fly. É isso. E, pô, é isso. Demorei pra jogar. Fiquei 2 horas só fazendo terreno. Mas quando joguei também, pô, joguei. É isso. Tá Pois bem. passado, Omef. Beleza, um tap. 5 na mão. Draw do turno. Não. Tá ficando interessante. Tá ficando. Rapaz. É fluida. Depois que inventaram a Zika, nunca mais comprou a floresta, né? Caralho, mano. É hard, viu? É três que mila, é? Se eu Não. bater com os três, é igual. Entendi o que você quis dizer. Não Deixa é que eu ver. eu tô com os caralhos, Toda vez que ele eu vou ataca querer me você lascar. com um ou mais. Não, ele. Ataque, é Ah, só atacar. ele ganha o. Ah, ganha o dobro. Ué, não entendi. Toda vez que um jogador ataca Se ele você me com. atacar com uma criatura, 1 vezes 2, 2. Com duas criaturas, 2 vezes 2, 4. Pô, mas esse texto podia ser melhor Sempre que o escrito, jogador né? ataca você com uma ou mais criaturas, aquele jogador recebe duas vezes Duas vezes aquela aquela quantidade quantidade. de. Ah, tá. Não, é. Não, é tá escrito. Tá bem escrito. Então, beleza. Eu vou bater no Tigas com 2-2 imbloqueável. Ah, no Dharma vai o 4-4 e no Isso. Moisés vai o 2-1. Ok. 4-4. Dracarys. O meu tá 5-3, tá? Tá 5-3? Putz, ele tá com É. buff, né? Ou então vou atacar só o Tigas e o Moisés. É o Eu Bufas não um, tenho bloco. dois. Eu Aí também. eu Ganha ganho os dois. dois marcadores radicais. É isso. Deixar aqui no meio e tô passando, cara. Antep. Geral, doutor. Tu não fez mágica? Eu não. Não, Não é ele. noite. Templo do Falso Deus. Logo aqui que eu tô com 5 cartas na mão. Um, dois. Já tenho 5 terrenos, né? Então, o Templo do Falso Deus gera 2 mana. Um desses vai ser para gerar dois aqui. Tem um dele e um desse aqui, e um do Sunken Rock, o azul. Hollow. Wise Morphman. Todo mundo vai receber um marcador de radiação. Radiation. Nini, nini, nini. Tagatella, Wise Mothman. E Mano, posso te fazer uma pergunta, pô, muito séria? para quem? Pra você, Moisés. Para mim? É, Oi. o Wise Mothman, ele. Isso que tá embaixo ali, isso aqui, né? É uma asa de cima. E aí, embaixo, outra asa. E essas duas paradinhas assim na frente dele são duas patinhas. Ou isso em cima são duas orelhas. E aqui é o ombro dele. Esse bagulho é tipo um adorno de pescoço. Ah, é Não, ele é uma orelha e mariposa. pata.
É mariposa. Não, eu sei que ele é uma mariposa, mas porra, na moral, essa Não, é ilustração asa. não parece que ele tá com uma, ele tem uma orelha aqui, tá ligado? Aí aqui é o ombro dele, aí ele tem um bagulho no pescoço aqui, essas patas são, sei lá, um colar. Ô, Thiago, essa figura ajuda. Ah, droga, você acabou com acabou com a minha. Tá, beleza. Ok. E, ó, se você for ver, ó, é tipo uma coruja. É Mas porque eu realmente. prefiro continuar enxergando um rosto com uma orelha grande e um ombro, tá ligado? Não, parece mesmo, eu concordo. Mas eu acho que mesmo nessa imagem, essa asa da cabeça tá saindo da Ainda cabeça. parece uma orelha, né? Tipo. É, parece mesmo. É Eu isso. tenho muito uma vibe de Dumbo, velho. É isso, é isso, é isso. Só isso que eu queria saber, só essa informação que eu queria Ah, saber. beleza. É, passa aí. Tá. Desvias. Aí primeiro é o Drau, Primeiro depois é não, vai. o. Depois é o Milas. Isso. Drau. Agora o Milas. Vilão. Terreno. Terreno. Mantém o Tu faz marcador, mesmo? não perde vida e é isso. Tá, nada acontece. Nada acontece, feijoada. Tá, vou baixar uma planície. Planície. Aí eu vou fazer o seguinte. Vou pagar três manás. Vou baixar um manto de seda ruflante. E aí ele é o seguinte, o manto de seda ruflante. A criatura equipada não pode ser bloqueada e não pode ser alvo de mágicas ou habilidades. É manto. Ela tem manto. Isso, tem manto. E Vou seda. pagar com essa mana aqui. É porque, no caso, não é Manto e abrir é a de porta. seda. Hã? Depois tu botar o manto, nem a tu vai poder ser alvo. Nem tu pode dar alvo. Sim. Aí eu pago três manas, duas manas, verdade, mais três é duas. Nossa. Foi três para baixar, duas agora para equipar. Eu vou equipar o Kellon. Gente, vou só escutar um áudio aqui, eu vou me mutar aqui, né? Tá bom. Mas é errado. Agora. Agora eu vou no Thiago, né? Tá. Bem que. Se bem que a porrada na volta vai ser grande, né? Se bem que a porrada na volta vai ser grande. Mas você não vai me poupar na volta mesmo assim? Vou aí, hein, Thiago? Eu não posso fazer nada, né? Ele tem manto e tá imbloqueável. Quanto que eu tomo? Tá, toma seis. Seis, é humilde. Seis. Seis, é seisinho. Aí, ó, fez o seguinte. Você Primeira compra porrada, duas e compro descarta duas. uma. Descarto uma. Não, descartar esse terreno, não. É mais bonito. Segunda porrada, compro duas. Descarto uma. Aí eu vou pagar aqui um terreno e vou botar um Solringa. Sorringuros. Sorurindo. E pagar. Não, não vou fazer nada. Vou passar. Aí continua de noite, porque eu só fiz um mate. Beleza. Beleza. Vou dar o desviras. É o compras e milas, né? Vou comprar do turno. Se Deus quiser, não é um terreno. É um terreno. E Aí agora vai eu vou rolar os milar três criaturas. Vocês querem apostar quanto? toma Caralho, dois dois terrenos. terrenos. Pô, Já ajudei. Já ajudei. essa botinha aqui. Porra. Essa botinha doeu, hein?
Porra, E aí? essa botinha. Ai, essa botinha. Oi, aí? Você perde um Você de perde um vida. headcount. Ah, Ah, eu eu perco perco um um de headcounter e um de vida, né? isso. E o Asmofman ganha um marcador, mais um do Hardened, dois. Alright, motherfucker. Porra, velho. Queria baixar um bicho agora pra bater. Não tenho. Oh, Mas tem bicho que faz bicho. não, só se eu bater. Só se eu Sim. baixar um bicho que bate. Novo. Mas o bicho Ah, que eu tenho não bate. Quer dizer, tá. Ah, não. Ah, é, tá. sei lá. Entendi. Enfim, Tchau. eu leio a carta, explica a carta mesmo. Exato, meu filho. Exato! Tá. Papai. Ah, eu vou pro combate. Vai não. Vou sim, cara. É cansativo. Eu não bati no match, ainda. Pô, eu não bati no match, mas eu não vou bater porque, porra, por mais que ele tenha três bichos na mesa aqui. Por mais que ele tenha me batido duas vezes já com esse bicho 2-2, mano, ele tá zicado. Então eu vou visitar o Dharma novamente com esse dragãozinho 5-5. Humilde, hein? Tu me deu 6 de porrada, eu tô devolvendo só 5. Um a menos, hein? Verdade. Vou tomar aqui. Humilde, humilde, humilde. E aí eu vou pagar 3 aqui. E aí estarei. Na verdade, vou pagar com inteligência, né? Aqui, ó. Uma azul e duas. Valeu, Correia! Obrigado pelo follow, seja muito bem-vindo. Galera do YouTube, aproveita que tá assistindo aí, já faz aquela inscrição também. E já vai no Twitch depois pra seguir lá, igual o Correia. Tamo junto, Correia. E rapaz! Mamodo! Mais um mesinho, tamo junto, obrigado pelos dois. Mais um mesinho TMJ, meu jovem. TMJ demais! Ó, vou fazer a taça deusa do mar. Ela é uma 5-5 indestructible, but ela só é uma criatura. Se eu tiver lealdade, devoção, na verdade, 5 de azul. No momento só tenho 2. No início da minha manutenção, eu dou vidência 1 e eu posso pagar 2, uma azul e uma qualqueres. E a criatura alvo que eu controlo não pode ser bloqueada nesse turno. E aí eu vou fazer aquele Carnário Rakdos que vocês viram eu comprar ali, né? E eu vou devolver a bela Sonífera Ilha pra minha mão. E com 4 terrenos em pé e 5 cartas na mão, estou a Psyre no vumento. Beleza, Eita. Lep. Continua de Draw, noite. E draw. lá. Continua de noite. Pro meu Caralho. draw, né? Já. Já. Ah, beleza. Milei duas on-land e uma land. Claro que ele ia milar uma land que ia gerar verde pra ele. Verde, sim. Eu realmente, esse deck, ele tem um problema com Hackball. Dois. Isso. E perco dois coisas, né? Pra ela. E o Mothman ganha mais dois marcadores. Coitado dos ragbalos. Não, pô, peraí. Tu bota um marcador mais um em cada uma de até X criaturas que é igual ao X número de cartas milado, pô. E não lende. Não é marcador. Não é X marcador, é X criaturas. Ah, não, mas ele bota dois que ele tem o Hardened Ah, Scales. tá. Ah, tá. Cheguei a estar colocando dois por causa das duas lendes. Não. Deixa eu olhar no topo Não. aqui. Nada. Pô. Sorte que eu compro primeiro, né? Não me fazem milar do topo agora, não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, cara. Um, dois, três, quatro, cinco, Tudo seis, que eu não. peço nessa vida, não me faz milar, pelo amor de Deus. Caraca, muito boa essa sinceridade aí. Ô, vira noite, vira dia, se eu não castar, como é que é o negócio? Não, cê, é noite Castar duas mágicas, e aí aí pra vira dia. virar dia tem que castar duas mágicas, isso. Meu amigo, se eu fizer três mágicas com três de mana aqui, eu tô voando. Não, duas só, pô. Precisa fazer três, É não, pô. duas, duas. Com três de mana, eu Ah, não tô porra. conseguindo nada. Eu vou bater Só precisa de um só, deixa custo eu ver. dois e um custo um, pô. Pô, eu não quero mais milar, não. Eu vou só passar, velho. Vai lá, vai lá. Bate no Dharma. Beleza. Bate no Dharma. Até. É, se bem que o Dharma já me bateu seis de comandante. É, porra. Pô, foi uma porrada. Exato. Ele precisa te dar 3 pra igualar, porra. Esse que é o perigo. Chega mais, chega mais. E aí, vai ou não vai?
O quê? Atacar? Não, já passei já. Humilde, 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 humilde. Tal. E aí eu vou milar uma, que o rapaz aqui também é milador. Glowing One. Ou essa aqui dá pena de milar. Ela tem 2-2 toque mortífero, mana 3, 2 em color verde. Quando ela causa dano de combate a um jogador, ele recebe 4 head counters. E sempre que um jogador mila uma Nossa. non-land, eu ganho de vida. Nossa. Então, vou perder um de vida e Perdeu um perco head o counter. head counter. Red counter. Essa aqui foi, não foi gostosa. Essa não foi Esse aí gostosa. era brabo, hein? Esse aí. É, esse aqui é. Tô Esse aí baixando era uma tremelique. forestinha. Forestinha. E agora eu vou para o combate. Eu vou bater. Bate. Bate. É, vai no Thiago mesmo. De Sete. graça? Sete? Sete não, porque eu descartei uma non-land. Ele tá com mais 6, é 9. Pô, ele tá bloqueável? Passível de bloqueio? Hã? Tá assim, Pô, ele tá então. voando. Só tá voando. Eu vou Seu dragão pode bloquear com o meu voltar. dragãozinho aqui, pô. Boa. Humilde. Caralho, agora que eu vi o Dragão bagulho se que mexe. movimenta. É pior que o Tiago tá mostrando isso pra você ter. É Cara, eu isso. só vi agora também, Eu velho. também só vi agora. Eu tô pagando um, dois, três, quatro. Estou Tua abaixando. Bashire, vovó. Lily Bowen, Raging Grandma. Ela tem vigilância. Ela entra no campo de batalha com dois marcadores mais um. Ah, no ataque todo mundo recebe um radiação, tá? Ai, Tá carai. todo mundo recebe? Todos É. radiados. É, ela entra no campo de batalha com dois marcadores mais um. Vai entrar com três por causa do Hardened Scales. No começo da minha manutenção, eu dobro o número de marcadores mais um nela, se o poder dela for 16 ou menos. É, caso contrário, eu removo todos menos um daqueles marcadores e eu ganho um de vida para cada um daqueles para cada marcador Braba. removido dessa forma. Braba. Essa aqui é legal. Essa é cool. A vovó é bancada. Pode jogar, Dá. Holy shit, man. Holy Ah, shit. no passe. In the pass. Eu vou pagar 3 mana. Vou jogar aqui um colete de Mithril. No collapse. Meu amigo. Ah, não, peraí, não vou botar não. Não vou fazer isso não. Passa não. Agora a gente sabe que ele tem um colete de mitril. É o Eu que tô tem tentando adicionar flash, uma né? criatura lendária alvo. Esse bicho não é lendário. Ah, o Kellan tá com Shroud. Tá com manto. Tá com E eu quero que ela Shroud. morra, pô. Aí lascou. Tu fez tudo o possível pra ele não morrer, agora quer que ele morra, porra. Ela? Aí, Ela, eu quero que fudeu. ele. Eu tava esperando que você batesse no meu bicho que eu ia dar o dano no Kellan. Não. Eu super te ajudaria se teu bicho estivesse voando e apta a blocar. Mas tu não pode dar alvo nele com o manto, né? Não, não era alvo. Eu só tinha Não, eu tô atacado com dizendo ele ali com o dano do o. Não. bicho. Antes, naquela Ah, tá. vez que você ia me bater lá. Ó, vamos Não. lá, eu vou dar o draw. E Draw. vou milar duas. E lá duas. Ai. Ai! Tá. Um terreno e uma Chandra Torch of Death. Dois marcadores pro Wise Morphin, dois Ai. marcadores pra Lily Bowen. Chandra. Eu tomo um e perco um Toma um. radiação, né? Aliás, não, não, Radiation. não, não. Dois pra ela não, porque tu só milou um. Então vai ser dois pra ela só. Não vai ser dois pra esse rapaz aqui, não. Eu viajei aqui. Ao viagens. Desculpa. Eu vou baixar aqui o meu terreno da vez, que é um Desculpa. Clifftop Retreat. Ele entra em pé porque eu tenho uma montanha na planície e ele gera uma mana vermelha ou branca. Esse deck é full foil, é? Não, é o shield Não, é um dele. O shield dele é shield. muito bom, cara. Caralho, agora que eu tava tipo, porra, toda carta que o cara desce é foil, agora lascou. Cara é pica, né, caralho, mano? Rico!
Aqui é só a riqueza. Só a riqueza na cara da sociedade. Vou pegar esse head count do Moisés aí, né, velho? Tá todo aí. Head count. O negócio é se radicalizar, radical, mano. Radical. É, contador radical. Eu tô open no ar. For all okay? I know. Eu tô aberto no ar. Tô aberto no ar é meio... Não, mas eu não é no ar. Aqui não é questão do ar, aqui é questão do Kellen bloqueável. Ah, sim. Também, né? Eita, o Kellen tá quanto já? 6, por enquanto. É, ele não bufou tanto, só deu proteção. Double strike, né? Não, é 3 double strike, na real. Tá. Não, porque eu perguntei o poder mesmo, sim. É 3. Ah, beleza. Não, menos mal. Bom, ele tem mana pra caralho em pé, né? Vamos ver. É. Em tom, né? Bota o Marcelo do Gigante aí, já era. 100 cartas, milar, 2, não é coisa de outro mundo. Martela. Exato. Martela, eu vou com... Kellen com certeza vai no Moisés. Beleza. E o nosso amigo aqui, Holopack Avenger, for sure. Ele tá 7. Nossa. Ele vai na... Seu amigo. Não, deixa ele pra bloquear. Ele quer que o Kellan morra, mas ele deixa o Kellan imbloqueável, indestrutível. É, foi isso que eu falei, pô. Ele fez tudo pra proteger e agora quer matar. Indestrutível não. Ele só é imbloqueável. Mas eu queria botar indestrutível nesse. O colete Mitril deixa indestrutível. Mas eu queria botar o colete no Hollow Pocket Avenger, velho. Não era nele não. Hollow Designers. Eu tô só indo com o Kellen e o Moisés. Ah, tudo bem. Eu tomo 6 de comandante. Aí, eu já distribuí pra todo mundo, na tranquilidade. É verdade. Aí, 6 pra cada, né? Humilde. Compro 2. Descarto 1. Na segunda, compro 2. Caraca, mano. Eu vou comprar todos os meus terrenos? E aí tu já recebe 2 marcadores de radiação. 2, né? É. Agora, vamos fazer o seguinte. Eu vou pagar aqui 3 manas. E vou baixar um martelo de batalha de Loxodonte. Ah, Jesus! Odeio essa carta. Vou pagar 1, 2, 3 manas. Isso. 3, 1, 2, 3. E vou equipar aqui no nosso amiguinho aqui. Agora ele tá 10/4. Caralho, 10/4. E... baixei o terreno da vez, deve ter baixado. Baixou, que eu até perguntei por que era tudo foi. Ah, sim. E aí, eu não quero fazer outra mágica, eu quero continuar em noite. The night is. The night is. Eu podia ter baixado o colete mesmo assim e pagado 3 pra equipar. Agora eu sou burro demais. O dia. Vai lá. Você pode fazer isso ainda, pô. Ele não tem mana pra isso, eu acho. Posso, não tem mana. Quanto é o colete? R$10. É, tem 6 agora. É, não dá. Altos Viras, vou fazer uma vidência aqui. Porra, vou deixar no topo. Deixa eu pensar aqui se eu vou deixar esse cara no topo. Tá, vou deixar no topo, vou comprar. Aí vem o trigger da Radiation, 3 cartinhas pro Cemetery. Caraca, moleque, parabéns, hein, Moisés. Conseguiu dropar 2 Chandras. É nóis. Oh. Sabe o que é pior? O meu deck, ele tem um certo
Flavor não, mas tem uma certa sinergia com o cemitério, sabe? De devolver carta, devolver criatura. E não caiu nenhuma criatura do cemitério até agora. É isso. Então, ó, entrou. Aí, agora sim, Eu como perco foram dois. dois e ganho. E perco dois, né? É, a intriga do Mothman, aí eu posso escolher até duas criaturas para receber no Sim, marcador. Ele ok. recebeu dois e a Lily mais dois. Ok. Vou fazer o terreno do turno, aquela ilha que eu devolvi no terreno no turno anterior. And now, for the very first time, don't you pay no mind, set me free again. Não sei o que fazer, eu preciso pagar 6. Aqui então é 4, 5, 6. Me sobram 3 manas. 3 mana. 3 manas, que eu faço com 3 manas? Ai, no momento porra nenhuma. Saco. Tá. Oh shit. Eu vou pagar 4. Vou fazer o Shinerzinho. É o adepto da putaria. Oh, de pesadelos. Adepto de pesadelos. Da putaria. Se clicar neles, pode botar, mexer aí Eu um também pouquinho. não. Deixa eu ver se aqui a gente consegue. Pronto, aqui eu Agora consegui. foi. Ele tem a seguinte habilidade: eu descarto uma carta e posso conjurar uma carta de criatura do meu cemitério nesse turno. Ativa a habilidade apenas uma vez por turno. Toda vez que uma criatura que não seja ficha entra em campo de batalha sobre o meu controle, se eu não conjurei da minha mão, ela ganha ímpeto até o final do próximo turno. Eu vou pagar 2 para dar ímpeto para todas as minhas criaturas até o final do turno. E vou pagar mais 2. Para criatura alvo que eu controlo não pode ser bloqueada neste turno. Vou dar imbloqueável pro Shainer. China! And so eu vou pro. Aí eu vou para o combate. Valeu, Ox! Tamo junto! Tava parado aqui, e foi a primeira live que apareceu, e aí o Moisés está conseguindo. E aí, Moisés, tá conseguindo? Perguntou o Ox aqui. Conseguindo o quê? Não entendi, mas tudo bem. Vamos lá, vamos pro combate. Eu vou bater aí 5 no Dharma voando e 3 no Moisés imbloqueável. É, só uma coisa. Fucan, não sei, Fucan. Talvez não esteja. Conseguindo o quê exatamente? Não consegue, né, Moisés? Não consegue. Ah, entendi. É o meme, pô, o meme. Entendi, entendi. Silvio Santos. Fucan é brother, Fucan é brother. Tá. É isso? Foi? É. 3 no Moisés. 3 no Moisés e 5 no Dharma. O 3 é Omeja. voando? Oi? O 3 é voando? Não, imbloqueável. Ah, tá imbloqueável, beleza. Yes. Tem jeito. Então, eu vou ganhar 2 hard counters. Isso. Eu vou voltar Isso. para 3 radiations e vou botar um dragãozinho aqui. E, mano, é isso. Snatch, família, snatch. Vocês gostam de ter os marcadores, não tem Ah, como. eu acho divertido. Tô com 4 É, na mão e é tô com legal, 4 movimento na pro. mão e tô passando aí pro Math. Agora que você pode devolver os bichos do cemitério, né? Dois. Duas não lands. Ixi. Já toma 2 aí, já perde 2 red counters. É, e aí, mais dois aqui e mais dois na Lily. Onde você tá marcando Vamos lá. os head counter aí, Matheus? Eu tava com um dadinho aqui, cara. Ele tá marcando a mente dele, pô. É, não, Tinha um dá, dadinho aqui. Aí eu só tinha dois, aí eu perdi dois e pô, sem. zoeira, é zoeira, é zoeira. Tava invisível. Tô pagando dois, tô fazendo snake sim aqui. Zing, Aê, zing. Aê! Não, eu achando rapaz! que ia comprar um terreno e comprou um acidente, mas é isso, antes isso do Aê! que nada. Cara! Aí eu vou pagar um aqui para gerar dois, mas só vou usar a mana verde para fazer um voltas e reviravoltas. É um encantamento que, se uma criatura que eu controlo exploraria, em vez disso eu dou uma vidência e depois eu exploro. E quando uma criatura entrar no campo de batalha, a criatura alvo que eu controlo explora. E aí, quando um Aí você terreno fez entrar duas no campo. mágicas. Oi? Fiz duas mágicas. No final do turno vai ficar dia.
E aí, quando um terreno entra no campo de batalha sob meu controle, se eu controlar 7 ou mais, eu transformo ele. E ele vira um terreno também, se eu não me engano. E é isso aí, tô passando. Agora é dia. É dia. Ah, até. Até. Dar Araldo turno. Mil dos marcadores. Cultivate. Eu Mil tomo com um mil seu. dano. Ah, na minha manutenção. Pera. Só a correção da manutenção aqui. Ali Tá. tá com 9 marcadores, tá? Vai dobrar. Droba. Dobra mais um. É 18 mais um, 19. Droba Tô mais um. louco, meu. Ah, é porque vai dar do coisa, né? Do mil do cultivate, eu já perdi um. Eu vou dar mais 2 marcadores pro Hoffman. Se todo mundo mila, mil meu com mil seu dá quanto? Prefiro não responder essa pergunta. Não ao vivo, né? Não em live. É brincadeira, é brincadeira, família. É brincadeira, é brincadeira. E aí, eu tô indo pro combate. Tá nada, cara. Tá Faz isso nada, deixa não. pra lá, deixa pra lá. Mas não é Eu tô indo. combate, irmão. Eu tô indo pro combate, sim. Por que não, né? Por que não, né? Wise Morphman no Thiago. Ah, que isso, cara. Porra. 15-15. Lee Bowen no Dharma. 19-19. É, tem vigilância. Opa! Tem. Tem. Vai dar, tu vai 19? dar 19 de dano naquele bicho ali, você é doido? Eu Tem posso dar problema, 19 de dano em pode. qualquer alvo, tá? Nesse bicho. Eita, ele é aquele negócio. Eita, não. Vou fazer o contrário. Dharma, o Wise Morphman vai voando em ti, a Lily Boy vai no Thiago. Ah, que isso, cara. Quanto Obrigado, que é isso Thiago. aí? Filho, ó. 15 de dano do Wise Morphman. Aí ganhou uns E headcount ali, ó. Você tá 15 de doido. dano. Ganhou um Radiant Counter. 15-15 voando. E ganhou um Meu Radiator Deus. Springs aí. Todo mundo ganha um Radiant Counter e é dano de comandante. E aqui, né? Ô, lapada seca. Obrigado pelo alerta aí do. Obrigado pela. Cara, eu vou jogar o. Eu vou jogar o Goro na frente, mano. Na Beleza. moralzinha mesmo. Eu vou. Goro na frente e vou deixar ele pro cemetery. I don't Vixe. wanna be buried in a pet cemetery. É isso. Passei. Você não fez Aliás, mágica? pera. É terreno do turno, tá? Agora eu passei. Não vai fazer mágica? Não. Maria mágica. Então vai ficar de noite de Com todo novo. respeito, Maria mágica. E aí eu vou pagar 3 mana agora, sim, eu vou baixar aqui essa bagaça. Deixei no canto. É melhor. É melhor. Melhor que nada. Então vai, né? Também, irmão, tô morrendo. Porra, tá com Marcelão do Loxodonte aí, porra. Vai ganhar 30 de Não, vida velho. agora. Pior, né? Pior agora. Caralho. Ó, draw. Drauzio. Mila duas. Uma, duas. Uma Ghostly Prison. Pô, isso aí é safadeza, hein? Também Colocar a acho. Ghostly Prison no Voltron é por sacanagem. Não, também acho. Pô, irmão, pô. Maluco, pô. O cara quer porrada, quer Ele porrar os bate e outros e não quer corre. tomar porrada. Isso aí é Bate e absurdo. corre. Rapaz, cada um com suas brincadeiras aí, mano. Aí Cada um com no. seus Aí problemas, no. né? Famoso, cada um com Cada um seus com seus problemas. problemas. Vou baixar aqui o terreno da vez. Então tá, né, velho? Vou ver aqui o que eu faço. Agora ele vai tirar alguém só pra cair atirando. Como assim cai atirando? Pô, se ele tirar alguém agora, ele vai voltar 30 de vida ali Ah, facilmente. é verdade, né, cara? Esqueci os lifelink dessa bosta. Cara, lifelink é muito forte, né, velho?
Três. Vou pagar 3 mana e já vou botar o colete de Mithril no nosso amigo aqui. Colete de Mithril. Mithril! Aí. Deixa eu me pensar. Pense, jogador, pense. Tá, vamos fazer o seguinte. Pense para ter volta. Eu volto é foda. Eu vou. É, agora, Moisés, se tu me bloque, se tu me der, se tu bloquear esse bicho, eu vou te dar 19 na fuça. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou com esse boneco aqui no Moisés e com o Kellan no Matizeira. Beleza. Tá 6 no total ainda? É 6. Tá. E aí, Moisés? Matizeira, vai blocar? Calma aí que eu tô Ah, não pensando. pode. Então já passa Ah, é, para mim. não pode. Então é É, isso. não pode. Eu vou tomar. Vai tomar, né? Então tá Nossa. sendo. É, por enquanto ele tá 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. Então é 10. Peraí, primeiro trigger aqui. Ah, Trigger. não, é só no, é só no dano. Peraí, não é trigger agora não. Dez. Paga. É duas vezes, né? Duas vezinhas. Ó, vou pagar dois. Ele ganha mais dois, mais dois. Mais dois, mais zero. Até o fim do turno. Vou pagar mais dois. 14. Ele ganha mais dois, mais zero de novo. Então é 14 aí. Carai, juro bebo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Que eu vou ganhar. Aqui o trigger. Ixi, Ih! Ih! ixi, ixi. Então eu vou a 10, né? Alô, Beth. Alô, Beth. Beth. Oi, eu? Aí, E aqui, voltou. pra mim, o Thiago também tinha caído. É, o Chuck É, caiu pra também. mim, Thiago também tinha caído. Eu tô aqui. Não, voltou, voltou. Ah, tá. Voltou, voltou. Mas pra mim, o Thiago e o Compro duas. Matheus tinha. Ih, rapaz. Descarto uma. Aí o segundo trigger, compro duas. Carta agora, ficou difícil. Caraca, velho. Ah, mas se bem que o Moisés também vai ganhar a vida pra porra ali, ó. Mas acho que é só. É, já é no próximo turno? Já? É. É. Porque já tá com mais de 16 de poder. Se ninguém fizer nada com ela, eu vou ganhar vida pra caralho. E se Vai ganhar a você vida aqui. morrer? Caralho. Eu morrer Ah, também. Aí não tem porra. o que fazer, né? Aí a ameaça foi forte. Aí a ameaça foi Olha forte. só. Tomou aí, Matheus. Você não tomou os 6 Tomei, pô. Tava com 30. de comandante ali. Ah, tá. Pera aí. 12. Famoso Pronto. 12 de Eu vou comandante. pagar 4 manas. 4 mananas. E vou jogar aqui uma Cólera de Deus. Pra quê, irmão? Ah, mas é safadeza demais, velho. Que eu vou cara. responder isso aí. Boa. Anula. Anula. Não tem Lula nesse Eu deck. acho, é isso que eu ia falar. Acho que não tem aluno nesse deck, não. Que droga. Vantagem mutacional. Permanência que eu controlo com marcadores nela, ganho Hexproof indestrutível até o fim do turno. Previno Eita. todo o dano que fosse causado a essas permanentes esse turno e eu prolifero. Faz tudo, café, limpa a casa. Ainda prolifera. Faz um cocôzinho, Ah, um. cocôzinho, cocôzinho. Obrigado, obrigado, Dharma, por aumentar a vida. Obrigado, Dharma, por se matar. Isso aqui foi embora, né? Não, não tinha não. Aí. Eu vou comprar duas cartas aqui, que eu quero que ela morreu. Todo mundo se deu o um marcador de radiação do proliferar? Não, vou dar agora.
Pronto. Eu não vou dar pra mim, não, porque salve. Minha vida não permite. Salve, Fusco! Obrigado pelos 12 meses de inscrição. Tamo junto, querido. Bom, eu já era. Caralho, Biru. Eu já era. Eu vou... Sempre. O que eu posso fazer é apenas pagar... uma mana aqui pra equipar era só comprar um reanimate agora. Vai lá. Pode ir? Aí nessas horas a boca funciona. É o que, homem? Nessas horas a boca funciona. É... Vidência. Vou jogar esse... essa pedra de mana pro fundo, comprar do turno. E milar 4. 1, 2, 3, 4. Obviamente vou milar o reanimate, né? Caralho, não. Mano, impossível, mané. Podia ter buscado o reanimate com o Mystical Tutu, mas... Ai, senhor. Acho que eu vou fazer uma loucura aqui, tá? Tá, jovens. Vou fazer uma loucura, hein? O que é esse bagulho que tá na mesa do Meth? É um Twist and Shout. Se uma criatura que você controla fosse explorar, ao invés disso, dá Scryu e aquela criatura explora. É, quando é de campeonato... quando tem ano, tem que primeiro ter o seu controle. Se você tiver 7 ou mais, tem transforma Twist and Shout. Ok. Tá, mano. É isso. Eu vou... Caralho, que coisa idiota. Fazer um pântano de Bojuca. Vou exilar meu cemitério. Vou devolver o Gorogoro pra minha zona de comando. Thiago. Oi. Perde 3 marcadores e 3 de... toma 3 de dano. É? É. É verdade. Tô com um marcador só, então. 1, 2, 3. E aí... eu vou... Ah, é. Teu cemitério não tem criatura. É, é tá. Por quê? Eu não entendi. Não, eu tava tentando entender por que tu exilou teu próprio cemitério. Agora eu entendi. Não, ele tinha as criaturas que morreram agora, né? Tipo, mas eram duas criaturas que tinha no meu cemitério. Então, tipo, meio que... É que o Gorogoro tava no cemitério? É, exato. Eu vou pagar 3... Aqui, ó. 2, mais... mais 3 aqui. Vou fazer o Gorogoro. E aí eu vou pagar... mais 2 aqui. Vou dar ímpeto para as criaturas que eu controlo. Vou bater... no Dharma. Eu ia bater no Metzera, mas eu vou bater no Dharma porque ele tá com o bagulho que ganha vida ali, né? Então... vou bater 3 aí de comandante Dharma. Eu morro na volta. O Moisés vai me matar, pô. Mas enfim. Ah, mas... 1, 2, 3. O Moisés, ele pode matar... com dano de comandante. Dano de comandante, cara. Ele já morre com dano de comandante. Aliás, qualquer um morre, porque já tá 21-21. É, então... É isso, tá ligado? Eu vou bater aí, vou fazer o meu dragãozinho e vou passar, é isso. Mas, é, se ele bate em qualquer um que não seja o Dharma, acho que ele morre pro Dharma na volta. É verdade, é verdade. É exato, o Dharma, eu não posso deixar o Dharma vivo. É verdade, é verdade. Trau, aí eu vou milar 2, uma lente e uma não lente. Nossa, ficou uma sinuca de bico aqui. Eu adoro quando o mesão de comando entra nesse caralho. Se um atacar o outro mata o outro, não sei o quê, mano. Cara. Pô, eu segurando minhas globais pro Dharma meter uma global agora do nada, mano. Porra. Cara, eu vou, pra não dizer que eu não desci meu comandante nenhuma vez, sacanagem, né? Vou descer com o Hackball. E aí quando ele entra... eu vou explorar com a voltas e reviravoltas, eu vou dar vidência 1. Interessante, vai ficar no topo, aí ele explora. Ele vai explorar, é uma Nikanzil. Nikanzil. Daí ele ganha um marcador. Aí eu vou passar pra fase de combate, ele explora de novo. É, outro marcador. E é isto. Tô passando. Antep. Draw do turno. É no. Ali o Boa é no início da manutenção que ela triga, né? Oh, é. Vai perder 24 marcadores, eu ganho 24 de vida. Porra, menor.
Agora já não tem mais como matar o Moisés, pô. Não é nem que não tem como matar, mas é porque, pô, aí ficou muito longe, né? Tem a sua vida lá. My Luke Queen. Eu perco de Bota a vida. Sua vida lá, moço. 33. 34, que eu ganhei 14, perco 1. E aí eu vou dar dois marcadores para Lily Boa. Valeu pelo follow, Uli! Seja bem-vindo. Bem-vinda. Vou baixar uma ilha. Agora eu tenho que tomar cuidado aqui, não posso parar. Eu vou pro combate. O Wise Mothman vai pro Dar. Uri. Faleci! E Lily Bowen. Lily Bowen tá indo em alguém? Tá quanto, Maxeira? Tá. 5-5, né? 5-5. Tá meio fraquinha a menina, né? É, ela vai... Não vou fazer nada, não. É só o... Aí todo mundo recebe um marcador de radiação. Alright, radiation counters. Segunda main, tô pagando 2, 3, 4, 5. Inexorable Tide. Sempre que eu conjurar uma mágica, prolifera. Holy shit, man! E passei. Uma mágica, né? Não é nenhuma mágica não de criatura. É qualquer mágica. Eu vou dar a famosa vidência da Tasha. Cara, isso é legal. Eu queria bicho, mas isso aqui também não é de todo ruim, não. Deixa eu só ver aqui. 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá. Então eu consigo... Ah, vou deixar essa bosta no topo, melhor do que comprar um terreno. E aí vou milar duas, né? É. Tá vendo? Ia comprar um terreno. E um quebra-cara profissional. Dois marcadores na Lily Bowl. Aí tu perde um de vida. Perde um de vida e um Red Counter. Red Counter! Eu vou fazer um farol do comando. Vira adicionando uma mana incolor ou vira sacrifica, coloca o meu comandante da zona de comando na minha mão. And estarei a fazer um simulacro de Elminster. Simulacro de Elminster é uma instantânea de que para cada oponente eu crio um token, que é uma cópia de até uma criatura que aquele jogador controla. Ah, aí eu vou pagar 4. Oh. Um. Dois, bom, três. Qual e? Quatro. Quem será? Ele vai escolher. Duas blues. Deixando quatro terreninhos em pé aqui. Eu vou escolher o Hackball e o Mamoff, eu acho. Deixa eu ver. Mamoffzinho. Beleza. Então todo mundo recebe um marcador de radiação. Isso. Deixa eu só ver se eu tenho um token de cópia aqui. Acho que sim, que eu tenho. Agora vai ser mais engraçado ainda. Vai ser engraçadinho. É um 3-3 esse mamute aqui, né? E o Hackball, ele é um 3-3 também. Ok. Então tá aqui, ó. Deixa eu só pegar o... Cadê a porra? Where is it? Aqui, acho que eu achei, peraí. Ah, tem aqui, ó. Eu vou botar esses dois dados aqui pra representar o poder básico, né, dos dois. E aí os outros dados eu vou botar o marcador, né? E aí eu vou pagar dois aqui. Na verdade eu vou pagar com esse cara aqui, né? Pagar dois aqui, uma vermelha e uma preta, pra dar ímpeto pras outras criaturas que eu controlo
até o final do turno. Simulacro vai pro cemetery. Eu tô com três cartas na mão. E aí eu vou pro combate. Que loucura, brother. Cara, eu vou bater. Ah, não, pera aí. Antes do combate tem trigger aqui. Tem o trigger do Hackball, né? No começo do combate noturno, cada Merfolk que eu controlo explora. Toda vez que ele ataca, eu posso colocar um terreno da minha mão no campo de batalha. Senão, eu compro uma carta. Caralho! É isso. Eu vou explorar aqui. É uma chave da cidade. Vira, descarta uma carta. Tem uma criatura alvo, não pode ser bloqueada nesse turno. Toda vez que a chave é desvirada, eu posso pagar dois. Se eu fizer isso, eu compro uma carta. Eu vou deixar no topo e aí eu vou botar um marcador no Hackball. Então ele tá 4-4. A vovó tá quanto? 5-5? No momento ela tá 5-5. Canalha. Canalha. Putz, queria muito comprar essa chave da cidade. O Hackball também do Matizeiro também tá 5-5, mas eu não quero pagar. Não quero pagar dois aqui porque eu tenho uma arma secreta na mão. Então vou deixar o Hackball em pé. Não vai ser dessa vez, então. Eu vou atacar o. Pô, vou atacar o Moisésinho aí com 5, 6, 7, 8 de dano voando, mano. Vamos lá, triggers. Primeiro, todo mundo recebe o red count. Caralho. Esqueci que, eu sempre esqueço que é todo mundo, né? É. Inclusive eu. Segundo, tu vai receber 4. Eu vou receber. Qual é a cara? Tá bom. Coloca, joga aquela raia que dobra o número de marcador em permanente jogador. E aí, eu vou tomar hoje. Tomou 8, vai receber dano, vou fazer outro Dragon. E eu estou a passar. Beleza. Antep. Yeah! Que isso, cara? Trauzinho. Tá bem? É o jogo, cara. É Tá o jogo. O jogo doideira tá aqui. bom, o jogo Um, tá bom, o jogo tá bom. dois, três, quatro. Land, land, land. E um artefato. Toma não land. Então eu vou a três marcadores. Perco um de vida. Dá Opa. dois marcadores pra Lady Bowen. É, E tu, Thiago, vai dar um marcador pra uma criatura tua. marcador pra uma criatura minha? É. Eliminou o não name. Eu vou dar pro dragãozinho que eu botei o 5-5 aqui. Vai virar 6-6. Só preciso achar um token de dragão aqui nessa porra. Pagando dois, aí eu fiz a Nicanzil. E Kanzil. Vou fazer o Hackball explorar, então vou dar vidência. Eu vou fazer ele explorar. Ele vai Achei o explorar um dragão terreno. 6-6, é isso, Vem foda-se. para minha mão. Toda vez que uma criatura explora um terreno, eu posso pôr um terreno da minha mão no campo de batalha. Ele vai entrar em pé por causa que eu controlo uma ilha. E deixa eu ver. É. Aí, fase de combate, eu vou fazer a Nikanzinho explorar. Alcance de Kodama. Quero alcance de Kodama. Pode ser. Pô, fiz uma misplay, velho. Merda. Mas tá de boa. É, a Nikanza vai explorar, então. Ela vai ganhar um marcador. Só que ela tem um negócio que toda vez que uma criatura que eu exploro que não seja uma non-land, ela ganha um marcador. Então ela vai ganhar outro marcador. Daí Alright. o Harkball vai explorar, vai ganhar também um marcador. E ela vai ganhar outro marcador. Caraca, pior que tá. As mesas tá embaçada. Não tem nem como bater. Isso aqui é o Fueda. O foda é não ter proteção no ar. Esse que é o foda, tá? Não é. Cara, eu vou só pra minha main phase 2, vou pagar 3 e vou fazer um ramo evolutivo. Foi esse daqui que eu fiz a misplay, era pra ter colocado antes. E aí tô passando. Esse é o quê? O que é que ele faz isso? Ele dobra o número de marcadores. Se eu fosse colocar uma quantidade de marcadores, eu coloco o dobro. Ramo evolutivo. Ah, sim, é o Branch Evolution. Tá. Isso. E aí, pode ir.
uma carta muito boa já de já ter dois reprints dela, porque ela só tinha no Jump. Salve, Bonardi! Salve, Fredinho! Como é que vocês estão, meus queridos? Sejam muito bem-vindos. Cara, quanto tempo que vocês dois não vejo vocês dois, hein? Eu vou dobrar os marcadores da Lily, ela vai pra 14. Mais um 15, né? Por causa do Ardened Scales. Grau do turno. E vou milar 4 cartas. Terreno. Rex Red Bull. Talismã da Curiosidade. Power Fist. Porra, Power Fist. Power Fist é brabo. Perde 3 de vida e 3 head counters. Caraca, bicho. E a gente, pode botar 3 marcadores, né? Isso aqui me ganhava o jogo, cara. Sério? O que você faz? Dá atropelar? Sim. Dá atropelar e a quantidade de dano que ele causa no jogador ele bota no marcador. Bota o marcador na criatura. Eu vou botar... São três... Em até três criaturas você bota um marcador. Ah, em até três criaturas bota um. Tá, até três criaturas você bota até um marcador mais Vou botar um aqui. O cara ali ia tirar... tirar o marcador, que idiota. Vou botar um aqui, vou botar um aqui. Fui burro, esse dragão aqui era o dragão do Champ Block, eu botei marcador nele, eu sou um estúpido, mano. Daí. E aí? O amor pode acontecer de novo pra você. Palpite. Quer tu ter artefato aí no teu campo? Oi? No meu ou no... No teu. No meu tem só um Sol Ringros. De resto não tem nenhum artefact, não. Uma maldade, hein? Uma maldade, hein? Cinco, seis... Sete, oito, nove, dez, onze... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pera. Fez aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza. Tô baixando um Rampage em Algoai. Tô conjurando ele. Baixando um Rampage em Algoai. Tu X pra quanto? Pra tudo? Quer saber? Não vai ser pra 7, não. Vai ser pra 5, que é o suficiente pra destruir todos os encantamentos e artefatos que tem na mesa. Não precisa disso. Tá. Eu vou perder só um artefato, porque minha taça é indestrutível, então... Não, eu sei. Não. É a soma, entendeu? Ah, tá, entendi. É a quantidade, é isso? É. Quando ele entra em campo de batalha, destrói... Ah, qualquer número de encantamentos e artefatos altos sendo X ou menos. Tá. Um total de valor de mana X ou menos. Tá, beleza. Então eu tô destruindo os... A soma do Maxer é 4 e o teu anel solar é 1. Tá bom. Ah, é a soma de custo, né? Ah, isso, o total mana valor, beleza. Mana value. Se fosse quantidade, meu amigo... É, aí seria... Aí é o seguinte, no cast tem proliferar. Vocês vão fazer um head counter cada um. Eu não vou me dar head counter. Head counter! Vou dar 2 marcadores pra Lily. No cast ele dá head counter? Ele tá com a mana. Proliferating. Quer proliferar meu bicho, não? Não. Desumilde! Perdoe. Hoje vou lá na Meruru jogar só deck saudável. Usa Yagmoth, Kinan e eu de Olouro. Pô, parabéns, hein? Bem saudável. Bem divertido. Não colo em loja por causa disso. Fala, Cassião. Boa tarde, queridão. Fala, meu lindo. Combate. Lily Bowen tá indo aí. Ah, pra quê, irmão? Nossa senhora, é tanto marcador que não dá nem de... Ela tá 25-25. Atropelar, não? Não. Só 25. Vai bater com o mamotezinho, não? Mamutezinho, não? Preciso de uns blocos por cima. Entendi. Por cima, tá. Deixa eu pensar aqui. Pô, vou bloquear com o meu Goro. É isso. Humilde.
Volta pra zona de comando. Vai ter que pagar 4, 5, 6, 7 maninhas. Tu ainda destruiu meu anel solar, canalha. Agora passei. Passou? Puta Passei. merda. Agora que eu Agora tu perco vai me 7 lá, de moleque. vida. Agora que eu perco 7 de vida, mano. Agora tu vai Vamos me lá, lá. moleque. Eu Eu vou dar a vidência, chave da cidade. Eu vou deixar no topo. Eu vou comprar ela. E agora vamos lá, são 6, 7, 8. 1, precisa revelar pra gente, né? 2. Oi? A vida não precisa revelar pra gente. Ela já tava Eu já revelada por tava no causa topo. do Explore, Ah, do é, tá. Hackball. 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8. 8. And marcha. Ei. Carlack! Nossa. Ah, cara, na moral. Ah, moleque. Ah, pelo amor Me de Deus. fudeu. Pelo amor de Deus. Sério, Me sério, sério, sério. Pô, não, não tem como. fudeu. Pô, Mas, não tem Thiago, como, moleque. tu vai Oi. estar marcando mais em todas as tuas criaturas. Olha que coisa boa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Me 7, fudeu, 8. São velho. 8 marcadores mais um, né? Não, não, Sim. não, não, não. Não, que tu pode E pôr em até marcando oito mais um até criaturas. 8 criaturas. Ah, tá. Tá, beleza. E eu perco 8 de vida e 8 marcadores de hard counters, né? Isso. 1, 2, 3, 4, 5, Caralho, 6, rapaz, eu nunca vi isso. É a primeira vez. O cara melou muito É pra isso que serve o red counter, né, amigo? o bagulho, velho. Ó, aconselho destruir a Lily Bowen. Por quê? Ela vai ganhar vida? Ela já vai ganhar a vida. Deixa eu pensar aqui, amigo. Ah, foi mal, guys. Eu vou fazer os marcadores que eu tinha esquecido. Esse aqui tá Vai lá, com. vai lá, vai lá. Esse aqui tá com dois, mas como eu botei um bicho 6-6, eu vou botar só um nele. A gente Aqui. sabe que os dragões são 5-5. Tá, beleza. Aqui vai pra 3. Aqui vai pra 2. E aqui vai pra 2. Ai, cara, essa taça podia tanto ser um bichinho, né? As cópias contam, tipo, o custo de mana dela, ou cópia não tem É custo? custo zero. Cópia é custo zero. Cópia não tem, né, o custo, né? Tá. Olha. Não, eles são contados. É, a cópia ficha, ela é contada como custo zero, tá ligado? Mas. Não sei, mas. É, portanto, é que tem uma carta que ela, tipo assim, a escolha número par ou ímpar, e aí tu destrói tudo que for, tipo, par ou ímpar. Aí tem até uma errata assim, zero é par, tá ligado? É Sim, tipo, pra aí diz que indicar a que. É. errata não, né? Ela Não é errado, tem mas um remind text pra gente burra. Porque assim, com todo respeito, né? Eu não sei as crianças de hoje em dia, mas assim, nos anos 90, a maior discussão que inclusive saía porrada era o zero, zero né? ser um Zero é overwrite neutro. ou não. Porra, neutro é meu saco, né? Zero é par, pô, sempre foi. E tipo, é só você não ser uma criança extremamente burra que você sabe que zero é par, né? Desculpa a pistolada, mas é porque isso é uma coisa que eu cresci. Eu não sei as outras pessoas, mas pelo menos nos anos 90, no Rio de Janeiro, né, onde eu morava. Pô, isso dava briga, tá ligado? Zero é pá. Porra, óbvio que zero é pá, mano. Caraca, você tem como ser tão burro assim, tá ligado? É. Aí, Enfim. tipo, acho que tem, é uma, eu, se eu não me engano, é uma, é, como é que é o nome da Planeswalker? A que virou anjo em Marcha das Máquinas, esse cara aí deu branco. Que virou anjo? Ah, Elspeth. É, tem uma Elspeth que ela destrói, se eu não me engano, é de custo tal pra baixo, um negócio assim. Aí, tipo, pega a ficha também, tá ligado? Então, por isso que eu tô falando que ficha tem custo zero. Boa, tá. Puta merda, velho. O que eu vou fazer agora? É, não, ficha tem custo zero. Agora, cópia de 22. criatura, eu já Tem não duas aceito. cartas na mão, menino Moisés? Tem uma. Mas é porque cópia é uma ficha, né? Cinco. É uma ficha, mas é uma ficha de uma criatura e a cópia todos os dados da carta, incluindo o custo de mana, se eu não me engano, 10, cara. 11, 12. É, aí tem que dar uma olhada, cara. Realmente não vou saber dizer, não. Cara, eu vou dar o all-in, mano. Sabe que Caralho. esse deck não tem counter, né?
Não sei. Ah, não, não vou conjurar nenhuma mágica. Vou tentar te matar com habilidades, mas eu acho que eu nem tenho mana para isso. Deixa eu só ver se eu teria. Um, dois, três. Eu precisava dar imbloqueável para mais um. Opa! Opa! Esqueci da chave da cidade. Moisés, eu vou meter o louco. E é assim, se eu não conseguir te matar agora, aí acabou e eu perdi, não tenho o que fazer. Mas eu não tenho como tirar essa sua menina aí que vai te ganhar muita vida. E aí, pô, vai basicamente resetar o jogo novamente. Vai ficar impossível pra eu e Matizeira ganhar, né? Se bem que É, eu morro pro pra mim já tá Matizeira. impossível. Quantos que Acho que esses não. bichos estão batendo aí, Matizeira? Seis e cinco, quatro. E sem contar o que ele pode O que fazer ele na vai tela. ganhar, né? Mas Ah, mano, eu vou. pô. Ah, mano. Porra, aí é foda, né, Matizeira? Aqui é o seguinte, aqui Ah. é tipo, ou o Moisés ganha, Ou ou a você gente não ganha! garante. Ou Eu você acho que eu não ganha! Eu vou ganhar na volta. Eu acho que Mas eu não ganho de tu, porque garantir não, que vai tipo. garantir que tu perde na volta, Thiago. Amigo, presta atenção. É isso. Pra eu tirar o Moisés, ou. Pra eu tirar um de vocês dois, eu tenho que bater com tudo. Eu É, batendo com então. tudo, eu morro na volta. É isso, Mas ó, tipo. não, porque tipo, eu acho que eu não te mato, porque ele tirou um encantamento que dobra o marcador. Então, tipo, no máximo ele vai ganhar um marcador mais um cada. Então, tipo, Não, ah, não. só tem um Anicãozinho problema ganha aí. mais, não ganha? É, mas vai ganhar mais dois, tipo, ela não Tem mata. problema. Porra, Tem amigo. problema. O Thiago vai ganhar 9 hard counters. Ué, mas qual o problema? Ele toma dano, cara. É, na Ah, minha mas na mana. vez dele, é, na manutenção, na coisa É. dele, né? Calma, vamos lá, deixa eu pensar. Toda vez que uma criatura que te Virou planta. um xeque-mate, mano. Ou Moisés ganha. Se ele me ataca com tudo, ele recebe 8 e o Mothman dele vai dar mais um. Então é 9. Entendeu? É, ou então tu não, se tu não atacar, aí vai ficar nisso, aí tipo, Não. eu morro. Eu morro. A minha única evasão é o Wise Mothman. Só que o Wise Mothman tá me protegendo das criaturas dele com voar. Então não é inteligente para mim eu atacar ele. Eu tenho uma Entendeu? jogada melhor aqui. Eu ganhar essa vida não me garante que eu vou ganhar o Tá, jogo. não, Só me tá. garante, Eu tenho uma jogada melhor. Tenho uma jogada melhor. Não vou dar o all-in, não, porque, pô, dar all-in pra matar um e o outro me matar na volta, eu acho sem graça. Eu vou pagar duas manas aqui. Ah, não, eu vou pro combate. Aí tem o trigger do Hackball. Né? isso. Aí eu vou explorar. É uma Capitã Lannery. Eu vou botar lá no meu cemitério. E ganho um marcador aqui nesse menino. Vai a 4. Jovem? Ué, Quê? então, Zé, Ah, isso explorar, deixa no to... Explorar pode botar no cemitério, não? é, tu põe no topo ou no cemitério, independente se foi na land. Ah, tá. Então, aconteceu alguma coisa, ô Moisés? Bom, a minha pergunta é se isso conta como 1.000. Não, não, porque a 1.000 é uma keyword, né? É uma habilidade. A minha pergunta é essa mesmo. A minha dúvida agora é nesse Cara, sentido. isso acho que é 1.000, sim. Se botar a carta do topo do Grimório no cemitério não é 1.000? Então, cara, pois é, Eu porque acho que é é. como o Matsera disse, virou uma É uma keyword. keyword, né? Eu não sei, porque, tipo assim, aqui tem uma questão que é a seguinte: tá escrito no Mothman que é toda vez que você mila. É, Não é tipo toda ah, vez que não, uma carta entendeu? é colocada do topo do Não, então, Grimório whenever no one cemitério. are Isso é o milled, ponto, entendeu? É 1.000. entendeu? Ele é específico com 1.000, tem que É ser com keyword. É tipo quando triturado. tem lifelink só que descrito, Ah, que não, é tipo. entendi. Tá, Assim, eu vou fez tratar sentido. como não, porque. Fez sentido, fez sentido, fez sentido. Tá, vamos lá. Relaxe, relaxe. Relax! A gente tá no fofão aqui, foda-se. É, eu Não vou atrás agora. vou. Qual que é o meu bicho que tá batendo mais? O Nicanzinho não tem vigilância, não, né? Não. 5, 6, 7. 6, 7. Tem dois bichos batendo 7. 7. Pô, o mamote tá batendo. Mamote? Mamute aí? Mamote? O Mothman tá batendo só 5. Ah, Cara, eu tá. vou pagar 2 pra dar imbloqueável pra um dos dragões aqui. E eu vou pro combate. Eu vou bater 7 no Matizeira e 7 em você, Moisés. E vou ganhar 2 red counters. Uns três, quatro, cinco, seis, Show, show. sete. Ah,
Eu fui burro, calma aí. Eu não vou bater com esse bicho voador, não. Eu vou bater quatro. Eu vou bater no Metzera. É, na verdade, eu vou bater. O Metzera tava com quanto de vida antes? Tirei 7, 1, 2, 3, 4, 5, 23. 6, 7. Era 23. Tá, foi mal. Eu vou bater em você com o Nikanzil. E aí Olha que mal. eu vou dar imbloqueável pra ele, virando a chave da cidade. É isso. Então eu tô batendo 7 no Moisés. E tô batendo 4, 5, 6, 7 no mate, dando a chave da cidade. Eu vou descartar um ato blasfemo. E Beleza. aí, o Nikanzinho, não, o Hackball, ele, quando eu ataco, eu posso colocar uma lend no campo de batalha, senão eu compro uma carta. Eu não vou botar a lend no campo de batalha, porque eu nem tenho, então eu vou comprar uma carta. Isso aí. Chato cu, Arena! Aí meu terreno. É isso. Beleza, dei 7 de porradinha em cada um. Tenho dois bichos pra me proteger. Tô com 16 de vida. Ah, foda-se, mano. Vou fazer essa lend aqui e vou ganhar um de vida aqui. É isso. É importante. É importantíssimo. E estou passando! É isso, duas cartinhas na mão e um sóio. Essa partida tá. Beleza. Que assim, eu tô com uma carta na mão, Sim. né? Eu tô muito. Vou lá, quatro. Eu tô limitado à minha board no momento. Se alguma coisa acontecer com a minha board. É o Jambrolhas. Duas não land, duas lands. Beleza. Então, Eu vou tô para dando dois dois. marcadores aqui pro Rampaging e mais dois pra Lily. Tá, vamos lá. Aqui tá 5 e aqui tá 6. Por enquanto. Cara, eu vou pagar. Só para confirmar, Ah, Thiago, eu. o custo vai na carta da cópia da criatura também, tá? Show de bola. Então, tá contando para sua devoção. Tá. Na verdade, ela tem um, dois. Eu tenho três, né? Eu precisava de mais duas. Tem três no momento. Desse um arauto dos regatos secretos, que ele dá em bloquear para as criaturas com marcador mais um. Olha os jambrolhas aí, ó. Vamos para exploração. Ele vai explorar. Não é um terreno. Então, ele vai explorar um, aí ela ganha um marcador. Quatro. Aí ela explora mais um, vai a 5, mais um que ela mesmo ganha. E o Hackball vai a 4. Pera, e vai a 5 ou vai a 6? Vai a Não 6. entendi. Porque... É porque é assim, toda vez que uma criatura explora, ela ganha um marcador mais um. Então ela explorou, ela ganhou. E ela ganhou mais um de novo por conta da habilidade dela, entendeu? Aí ela vai a 6. Ah, cara, o que me lasca é que vocês têm atacante voador, então, tipo. Qualquer coisa que eu vou morrer, cara. É É. isso. Aí tu tá na mesma do Thiago. Se tu mata É. um, tu morre pelo outro. É isso, é O isso. problema é que vocês, tipo assim, se eu morrer, vocês estão de boa, porque vocês têm bloco voador, vocês podem ficar trocando porrada. E o Moisés vai ganhar vida pra caralho, então, tipo assim, ele tem mais chance de ganhar do que o Thiago. É Sabe verdade. qual é o problema? É que eu só tenho um voador. Mas É. o voador é seu comandante que tá matando com dano de comandante. É, e o problema é que, tipo, tu vai ganhar muita vida. Então, por mais que o Thiago fique te batendo, tu tem muita vida pra tancar. Tenho. Faça suas escolhas, Então, Matizera. dito isso, Moisés, tá indo Vai, Moisés. 6, Puxa aquele 7, fog agora que 8, eu nem sei se tem no deck. 8 mais 7. É isso. E é isto. É tudo que eu tenho a fazer. É isso? É Maluco isso. entregou. Maluco entregou a Oi. vitória no meu colo, porra. É. Mas eu só vou responder com o seguinte. Era o que tu Eu tinha tô na conjurando mão? mutação da biomassa para zero. E Nossa! aí, eu infero os marcadores de radiação de vocês. Nossa, ok, boa. Vou para três aqui, marcadores. Como é que é o negócio? Ele Prolifera. proliferou um marcador de radiação na Ah. gente. Radiação de vocês. Ataque puxou outra carta aqui.
Não é o Biolo mesmo, É, não mas fechou? aí toda vez que ele causa, toda vez Ah, que ele tá. conjura Aí. uma mágica. Fechou, então. Cadê o board wipe? Já rolou o primeiro board wipe na mesa alguns turnos atrás, antes do Dharma sair. Inclusive foi ele que deu um board wipe. Só que aí o Moisés conseguiu dar indestrutível pros bichos dele e ficou meio esquisito o jogo, mano. Não, aqui é o problema maior aqui Vou mesmo foi jogar, hein? pode ir. Falar. Girar. Quando eu desviro a chave da cidade, eu posso pagar dois se eu fizer isso, compro um card. Vou pagar dois e comprar uma carta. E aí vou comprar a carta do turno. Ah, não, vou dar vidência. É, não vou querer esse terreno. Agora sim eu vou comprar a carta do turno. Vou comprar terreno de qualquer jeito, né? E aí eu vou milar três. Um, dois, três. Ah. Porra, irmão, se tu acerta oito não terrenos no turno, acertar três terrenos no outro é humilde, né? Porra, é Não, mas humilde pra esse é caralho, tá justo. ligado? Humilde pra É caralho. justo, é justo. Pô. Então, o Matzeira foi certo aí, rapaz. Deu a vitória pro dono do É canal. isso. Não, Um chip na certo. geladeira, Existe tá ligado? dois tipos. Existe dois tipos de apoiadores. Aqueles tipo Tunin, que acham que o streamer tem que morrer primeiro. E aqueles estilo Batizeira, porra, que dão vitória pro dono do canal, né? Exato, É isso. É, eu não vou precisar atacar, né? Tipo, eu tenho um, exato. dois, três Acabou já. bichos voando, tipo, 1 milhão barra um Acabou milhão, já. dá dois imbloqueáveis. Mas assim, esse. Cara, vamos fazer o seguinte: se o Batizeira não atacasse. Qual que seria seu pensamento, Moisés? Qual que seria sua jogada? Tipo, Terceira não atacasse. em tese, não ia dar para matar os dois, mas que você acha que você ia fazer? Você chegou a ver a carta que tava no topo do deck? Era uma floresta. Putz, não ia ajudar muito, né? Então, Thiago, a minha solução seria o seguinte: eu jogaria a mutação de biomassa. Eu iria pro tudo ou nada até para acabar a partida logo. Eu Ah, ia boa. no Mothman no Matizeira e aquele meu bicho tem atropelar, tá? Sim, aquele que tava. Que você que entrou e quebrou os bagulhos, né? Isso. Aí eu ia usar a mutação de biomassa. Nossa. Ao invés de 2-2, ele seria 8-8. Ele ganharia mais 6. Só que ainda proliferaria, daria mais dois marcadores para ele. Sim. E o bicho com vigilância, atropelar, no mínimo, tu ia perder muita criatura. E eu ia ganhar muita vida. É, ele ia ganhar a vida Ah, que só. é. Ou seja, tu ia pro all-in aí no teu turno, Eu né? ia pro all-in, mas com segurança, porque eu ia Ah, ganhar mais sim. 24 de vida, eu ia a 34 de vida. Foi o que eu pensei, mané. Eu podia te matar naquele turno, mas, pô, mano, eu O não queria, Moisés tipo, tava te muito solto, matar tá e só ligado? entregar a vitória pro mate, tá ligado? Tipo, porra. Porque assim, de novo, eu não ganharia na volta, mas Mas. estaria numa situação mais protegida. Você É, setaria pô. o jogo pra ganhar, né? Tipo. O Moisés é o que tava mais safe, pô. Ele ia ganhar muita vida e ele, tipo, tinha muito bicho muito grande, então, tipo. Qual foi o meu problema? Card advantage. Aí, Verdade, verdade. lembra a minha escolha do início do jogo? Qual que foi o quê? Eu não sei até agora se essa escolha foi a melhor ou não, mas isso aqui é o que eu tenho. A minha escolha no início do jogo, Ah, sobre o tá, do encantamento. encantamento, né? Porque, por um lado, o pessoal segurou para me atacar. Uhum. Tinha gente segurando de verdade para me atacar. Sim. Pelo menos no início. E, tipo, isso te deu oito marcadores de red counter que tirou oito Oito de ti. de vida, sim. Não, eu acho que tu escolheu certo. Entendeu? Tu não Eu ficou não com sei. uma board muito grande, não. Na verdade, sim. Ninguém, Até acabou que no fim porque dos contos, só no finalzinho eu consegui ficar com uma board grande, mas. você viu que eu não tive, tinha draw. Eu tinha uma carta na mão, era a mutação de biomassa. Só. Mas era uma carta que podia me ganhar o jogo. Boa. Ali É era uma isso. carta que podia me ganhar o jogo. É isso. Porque me permitia até atacar com a Lily Bowen. Sim. Que ela, o poder de resistência básico dela era 0-0, ia pra 8-8. Ela ia ficar com um marcador, conjurando ela, eu proliferaria e ganhava mais um. Ela ficava 11-11, então dava pra atacar safe. Boa.
Ó. E o outro ia ficar também nesse poder, mais ou menos. Só para finalizar aqui pro YouTube, mandar um beijo para todo mundo que assistiu até agora, agradecer a galera do YouTube, não lembrar de vocês não esquecerem, né? Sempre que puderem, galera, deixar o like, deixar um comentário, se inscrever no canal se já são inscritos ou inscritas, divulga o canal para seus amigos, amigas, né? Pede para galera se inscrever. Se você já é inscrito ou inscrito, e pedir para uma pessoa, você que tá assistindo esse vídeo agora, pedir para uma pessoa se inscrever só mais uma pessoa que não é inscrita ainda, você vai ajudar muito, absurdamente, esse canal. E lembrando que se quiser participar dos Mesões de Commander e já começar a treinar pro próximo pré-campeonato, tem uma galera aí que vai jogar o próximo pré-campeonato e já tá apoiando o canal para desde já começar a treinar, e todo dia a galera marca de jogar mesão lá no grupo dos apoiadores do Diário Planinalto. A galera tá marcando para jogar mesão com pré-con. Moisés aqui jogando com esse pré-conzinho, pô, hoje deu uma amostra um pouco maior do power level do deck. O deck tá bem legal. Isso é o rolê do deck. Boa E antes, noite, querido. antes de Passou fechar quanto esse tempo vídeo, por aqui? agradecer a Maitê, maravilhosa, 48 meses, 4 anos, faz pouco tempo, pô, 4 anos, Maitê, beijo no seu coração, fica aqui registrado no vídeo pro YouTube o agradecimento, tamo junto. E é isso, galerinha, fica ligado no canal, em breve muitos outros vídeos de Commander, muitos outros vídeos falando sobre a nova coleção, e tamo junto, beijo no coração, apoia o canal, o link tá na descrição, e é nóis, falou, valeu, fui!